Fala aí, seus mal acabados, bom com vocês? Vamos hoje de Storm 200. Estamos chegando aí na hora do rush. Vamos ver se a gente pega aquele engarrafamento gostoso de final de dia. Até para você ver o comportamento da Storm na cidade. Eu já peço logo para você, agora, no início do vídeo, me dá esse joinha aí, dá esse joinha, por favor. Se você gostar do conteúdo, você não é inscrito, caiu de paraquedas aqui, curioso ou curiosa para saber um pouco mais dessa Storm 200 da Shinerai, se você gostar do conteúdo, considere se inscrever, porque aqui você vai acompanhar toda a minha vivência com essa moto aqui, que é minha unidade, essa que é a Psyduck, uma Storm 200 2024-25, moto com 20 cavalos, 1,8 kg de torque, ABS nos dois canais, suspensão invertida, moto completinha. E uma moto com excelente custo-benefício aí para você que quer economia, que ela é bem econômica. Tixi, qual o consumo dela? Ainda não tô tirando esse consumo, porque a minha não tá nem amaciada, mas eu tô tirando como base a moto do meu querido amigo Alan, que também tem uma Storm 200 e que ele tá fazendo viagem aí. Viagem não, eu sempre falo viagem, mas deslocamento diário aí de mais de 180 km. E ele tá fazendo aí mais de 35 km por litro com essa Storm 200. Essa minha unidade tá muito zeradinha ainda, gente. E eu quero aproveitar para dizer para vocês e agradecê-los também pela audiência aí do vídeo que eu saí com a... Primeiro, as primeiras impressões, né, que eu saí da concessionária da Mega Motos. E eu quero agradecer muito a audiência que vocês deram, as perguntas que vocês fizeram. Muito obrigado aí. E eu espero que vocês continuem vindo para cá e que eu possa tirar a dúvida de vocês em relação à Storm 200, que vai estar aqui no canal, é a moto do canal. Essa aqui é a Psyduck, a nossa capetinha. Mas eu preciso deixar algumas coisas claras para vocês. Primeiro, teve gente insistindo e batendo o pé firme que essa moto aqui é uma crossover. Ela não é uma crossover, beleza? Não é. Eu estou reafirmando e eu estou dizendo como proprietário. Eu tenho a moto, gente. Eu estou aqui testando para vocês e eu digo, não é uma crossover. Então eu estou tendo a responsabilidade de dizer aqui para vocês que ela não é uma crossover. Algumas pessoas acham que essa moto aqui é uma crossover. Isso acaba induzindo ao erro das pessoas mais altas. As pessoas com maior estatura, elas acabam pensando que essa moto aqui ela vai dar mais conforto. Ou seja, pessoas com mais de 1,80 m, elas acabam sendo induzidas ao erro. E eu não quero isso, galera. Não tem interesse nenhum de induzi-los ao erro. Olha, eu fiz esse caminho aqui, só que eu vou fazer o seguinte: eu vou pelo caminho que tem engarrafamento, porque é isso que a gente quer, né? A gente não quer... Aqui eu poderia ir pela Avenida Luiz Eduardo, mas não, vamos buscar engarrafamento? Vamos, caçadores de engarrafamento. Então bora, vamos fazer um trajeto maior, mais longo, mas com engarrafamento, né? Porque é assim que é gostoso. Então, você que tem... você que tem mais de 1,80 m e que me perguntou, tio Chico, essa moto, ela é adequada para quem tem
mais de 1,80m ou 1,80m, e eu tô aqui afirmando categoricamente, não é adequada. Essa moto aqui é uma moto baixa, ela tem um curso de suspensão de 110mm na dianteira e de 70 na traseira. Gente, é duro, tá? A suspensão dela é dura, tá? Tô dizendo aqui pra vocês. Eu tô tendo aqui mais impressões, eu tô usando mais a moto e tô dizendo aqui pra vocês, a suspensão dela não é uma suspensão molenga, ela é uma suspensão rígida. É uma suspensão convencional para o tipo de moto street. Ou seja, é equivalente a uma CG, a uma Factor, a uma DK160. Motos street, ela não se compara a uma moto trail, a uma XRE 190. Vocês têm me perguntado muito se ela, fazendo a comparação com a XRE 190, pessoal, não, ela não é comparável, são duas motos completamente distintas. A XRE 190 é uma trail, é uma moto trail, ela tem curso longo de suspensão, ela é mais confortável para as pessoas mais altas, ela não é equivalente a uma Crosser, que é uma trail, ela não é equivalente a uma NK 150, que é uma trail, muito menos a uma Lander. Muitos de vocês têm me perguntado qual que vale mais a pena, a Storm 200 ou Lander. Galera, não dá para comparar. A Lander é mais confortável, a Lander é mais adequada para as pessoas mais altas ou para você que quer enfrentar buraqueira, tá? Essa moto, ela é uma moto tipo essa da frente aí, uma CG. Então ela vai copiar o terreno de forma de uma street, curso curto de suspensão. Então se você cair num buraco, você vai sentir o buraco. Diferente aí de uma Lander, que você enfrenta a buraqueira da cidade de forma mais confortável. Para as pessoas mais altas, acima de 1,80m para mais alto, eu recomendo Lander, NK 150, Crosser, XRE 190, a SHI 175 injetada da Shinerai. São motos com maior custo de suspensão, são motos mais confortáveis para você que é mais alto. Essa moto aqui, ela vai lhe causar dor no joelho, talvez dor na coluna, ela não vai ter a ergonomia adequada para você. E eu preciso deixar isso muito claro, porque meu papel aqui é orientá-los e passar o máximo das minhas impressões, e não simplesmente falar bem da moto e dizendo, ó, isso aqui é para todos os públicos, para todo mundo. Não, não é, tá? Essa moto aqui, ela é bem segura, ela é bem legal, mas ela é uma moto que chega uma estatura, uma pessoa, um biotipo, que ela já deixa de ser confortável. Então, muita atenção para o que vocês leem. Para alguns comentários aí de gente dizendo que é uma crossover porque ela parece uma crossover. Eu vi comentário. Eu não tô nem falando dos meus colegas que criam conteúdo, tá? Eu tô falando de inscritos, espectadores que acabam afirmando que não sabem, viram a moto, nunca rodaram, ou acham porque ela tem um visual de crossover, ela é uma crossover. Não, gente, crossover, ela tem que ter o meio termo, principalmente na suspensão. Não adianta só ter o visual de crossover e ela não ter o meio termo da suspensão. A exemplo da CB500X. A CB500X, ela tem a mesma motorização de uma CB500F, mas o curso de suspensão dela é um curso de suspensão meio termo entre uma street e uma moto trail. Se vocês observarem, o curso de suspensão de uma CB500X é diferente de uma CB500F. Ela é mais alta. E uma coisa que essa moto aqui não tem, ela tem um curso de suspensão equivalente ou até mesmo igual a uma moto street. Então, por favor, muito cuidado. Cuidado com o que vocês vão ler, tá? Eu vejo que os meus colegas que estão fazendo conteúdo estão sendo muito responsáveis, dando a real mesmo. Mas tem uma galera que tá comentando aí que não sabe realmente nada e tá falando bobagem. Então eu tô dizendo aqui pra vocês, essa moto, ela não é uma crossover. Pra ser crossover, não tem que ter cara de crossover. Ela tem que ter características, principalmente na suspensão. Então ela não é equivalente a uma Lander. São propostas diferentes. Agora,
ela tem uma baita vantagem porque ela tem suspensão invertida, ela tem ABS nos dois canais, é mais segura, é muito mais barato do que uma Lander. Então para você que tem uma estatura aí até 1,80m, ela vai lhe atender. Eu tenho 1,76m, eu tenho perna comprida, então eu posso ter até uma estatura abaixo aí de 1,80m, 4 centímetros abaixo de 1,80m. Mas é o seguinte, eu tenho perna comprida, então uma moto dessa aqui, então eu rodo em big trail, eu tenho big trail, então essas motos maiores eu consigo, tranquilo, porque eu tenho perna comprida. Essa moto aqui, ela não tá me incomodando. Agora eu digo pra vocês, a suspensão dela não é equivalente, sequer equivalente a uma moto crossover. É uma suspensão dura, tá? Limitada a uma moto street, convencional, de rua. Então eu tenho a responsabilidade aqui de... Por isso que eu tô sendo muito repetitivo, porque eu quero deixar aqui vocês com a melhor informação possível e não gerar dúvida ou induzi-los ao erro. Tá bom, gente? Essa é a minha responsabilidade aqui com vocês. E eu digo, a suspensão dessa moto é dura, tá? É ruim? Não, não é ruim. Ela é dura. Ela é equivalente a uma DK160, a uma CG, a uma DK150. Eu ainda acho que ela é mais dura ainda. É uma suspensão bem dura. Alguns de vocês falaram que o manete, né? Esse manete aqui tá pra cima, tá apontando pra lua. Galera, eu vou arrumar isso aqui, tá? Eu vou ajustar isso. Alguns disseram também, vocês percebem, vocês têm uma percepção muito interessante. É o seguinte, alguns de vocês falaram que o retrovisor tava fora. Galera, isso aqui é uma borracha, tá? Não tá fora, não. O retrovisor não tava desencaixado. Isso aqui é uma borrachinha de acabamento. Só tava desencaixada porque eu mexi, eu fui ajustar o retrovisor lá na saída e acabei tirando a borrachinha do lugar. Não estava desencaixado. Assim como ela tem um acabamento, isso aqui, ó. Isso aqui é uma borracha. Isso aqui é uma borracha. Então a moto não tava com nada desencaixado, nada quebrado, beleza? A moto tá toda perfeitinha, 100%. Só o mecânico, na hora de ativar, ele vacilou, ele botou isso aqui igual a cara dele. E aí, ao invés dele deixar alinhado junto com esse, ele fez igual a cara dele. Mas já falei com o pessoal da Mega Motos pra arrumar isso aqui. Tio Chico, você não tem a chave? Não, eu não tenho essa chave aqui. Uma que eu não danifique aqui é uma chave. É uma chave que eu não tenho essa. Mas já falei com o Pablo rapidinho, eu vou lá. Especificamente essa chave eu não tenho. Mas eu vou lá rapidinho, ele vai lá e ajusta isso aqui. Isso aqui é jogo rápido. O que mais eu tenho pra falar pra vocês? Vocês também falaram que o painel dela parece com o da CB500X, né? É verdade. Parece com o painel da CB500X até 2020, né? Parece mesmo. Ah, o Alan me deu uma dica legal. Ele disse, Chicão, muda a cor pra azul. Aí mudei a cor pra azul. E ele disse que a cor azul fica, deixa mais legível durante o dia. Então eu vou colocar aí, ó, Alan, deixei na cor azul como você falou. E realmente melhora bastante a visibilidade. Outra coisa que eu gostei muito, que eu falei pra vocês, a leveza dela, né? Uma moto bem leve, bem rápida na cidade. O freio traseiro eu tô achando borrachudo. Eu vou levar lá na Mega Motos pra saber se... Vocês ainda... Vocês estão percebendo que às vezes eu tento passar marcha, né? É porque esse motor, ele é girador, galera. Ele gira, ele grita. Então eu preciso ter uma percepção maior depois da primeira troca pra dizer pra vocês. Mas eu já percebo que esse motor, ele é um motor mais girador. Até mesmo se vocês olharem na ficha técnica, vocês percebem que ele entrega torque e potência num giro maior. Eu tô aqui a 5 mil giros e é um motor que grita um pouquinho, tá, galera? Eu gosto do torque dessa moto, me atende legal. Tô satisfeito, como eu falei pra vocês. Mas é um motor que grita.
E eu acho, ou tenho quase certeza, que essa moto na rodovia vai gritar muito. Mas eu vou sim fazer o conteúdo pra vocês, vou botar pressão na rodovia, que eu sei que vocês me pediram. Deixa comigo. E hoje a gente acabou não conseguindo engarrafamento gostoso, hein? Que pena, mas lá na frente eu acho que vai dar uma travadinha. Bora, amiguinha. Pode ir, vá. Ah, eu preciso... presta atenção, gente, aqui, ó. Agora é o momento de vocês prestarem atenção no, na desenvoltura dela no engarrafamento, beleza? Deixar um amigão passar aqui. Vem, irmão. Ah, eu preciso deixar algumas coisas claras também. Mais algumas coisas claras. Além da questão da... dela ser crossover ou não, que eu já deixei claro aqui pra vocês, ela não é uma crossover. Ponto final, não é. Quem disser que é crossover tá mentindo pra vocês, ou não sabe o que, que é a definição de moto crossover. Ela não é, tá? E tem mais um detalhe que vocês têm me pedido e que eu já vou logo dizer pra vocês aqui que não vai dar. Vocês me pediram pra fazer o teste dessa moto na rodovia com garupa. Não vai dar. E eu explico. Essa moto, ela tem um limite de carga útil de 150 quilos. Eu peso 100, galera. E minha esposa não pesa 50 quilos. Então não dá. Imagine, para você ter uma desenvoltura mínima, boa, tá? Lembrando que essa moto, ela tem 20 cavalos e um peso em ordem de marcha aproximadamente aí de 173 quilos. Então ela vai dar 8, alguma coisa quilos por cavalo. É uma relação peso-potência boa? É, mas para uso solo, não para uso rodoviário com garupa. Então, ó, eu tô ainda dando umas braçadas, tá, gente? Isso aí é vacilo meu, porque eu não regulei também a embreagem, tá? Então, por favor, desconsiderem a minha braçada. Então, com essa relação peso-potência aí de aproximadamente 8,6 quilos por cavalo, ela é uma moto ótima para uso urbano, com garupa, beleza. E no uso esporádico, você ultrapassando o limite de carga. Então, no meu caso, sim, eu vou fazer teste com minha esposa na garupa aqui na cidade, que é um uso esporádico, beleza. Vou fazer o teste, mostrar para vocês. Vocês pediram para que minha garupa possa avaliar. Vou pedir para a Sara avaliar o conforto da garupa, beleza. Mas eu preciso deixar claro que essa moto, ela não é para viajar com garupa. Esqueçam, esqueçam. A própria relação peso-potência e a carga útil não permite isso, galera. Para você ter uma carga útil respeitada e você ter mais segurança na pilotagem e até mesmo com a estrutura da moto, teriam que ser dois jogadores profissionais de baralho em cima da moto. Dois campeões mundiais de dominó ao baralho. Isso é uma coisa muito difícil. A não ser que você, sua garupa ou seu garupa, sejam campeões mundiais de dominó e baralho. Cada um pesando aí no máximo 75 quilos. Fora, se você colocar bagagem, já extrapolou também o limite de carga. Então, se a gente pensar em bagagem, cada um tem que ter no máximo 65 quilos. Galera, são dois palitinhos em cima da moto. Muito difícil, né? Então eu preciso dizer para vocês que não, eu não vou fazer esse teste na rodovia com garupa por um senso de autopreservação que eu tenho, e eu não preciso provar isso para vocês, porque os dados estão aí. Os dados estão aí, as informações estão aí. Então eu não preciso mostrar para vocês o óbvio. Eu peso 100 quilos, galera. Não adianta eu colocar minha esposa, colocar na rodovia, me colocar em risco. Não vou fazer isso, da mesma forma que eu também não faço top speed. Então eu vou colocar na rodovia sim, mas sem garupa, tá bom? Claro, vou fazer o conteúdo na rodovia, vou mostrar pra vocês a desenvoltura dela na rodovia, mas eu não vou colocá-la na rodovia com a minha garupa, com a minha esposa, e nem vou estimulá-los a isso. Essa moto não é uma moto pra pegar rodovia com garupa. Isso eu já tô cravando aqui pra vocês, tá? Agora, viagem solo, viagem curta, poxa, até vejo que dá. Eu tô vendo o Alan aí rodar quase 200 km diários
com ela na rodovia, beleza. Viagens longas, prefiro ainda não comentar nada, deixa eu fazer o teste, deixa eu ir pra rodovia, que eu vou dar real pra vocês. Mas já, de antemão, tô cravando aqui pra vocês, não é uma moto pra viajar com garupa. E uma pena, hoje a gente acabou não conseguindo caçar um engarrafamento bom, mas vocês acabaram vendo aí a desenvoltura dela na cidade, no trânsito, e eu acabo também deixando claro algumas observações que eu queria deixar aqui com vocês. Outra coisa legal, tem peça para essa moto no AliExpress, muita peça. E aí, se você tem interesse, eu vou deixar aqui na descrição alguns links de peças, bagageiro, filtro de óleo, filtro de ar. Eu vou olhar tudo com calma, tá, pastilha de freio, vou deixar tudo aqui na descrição para vocês comprarem, quem tiver interesse importando. Lembrando que tem que pagar o imposto, tá? Tem ICMS, tem imposto de importação, tudo isso tá embutido quando você compra uma peça no AliExpress. Mas para você que tá com receio de não ter peça, você pelo menos consegue comprar alguns itens no AliExpress. Inclusive protetor de mão tem lá. Eu vou colocar aqui protetor de mão, bagageiro, alguns itens aí que vocês queiram já comprar, deixar já estocado, ou até mesmo bagageiro para vocês colocarem nela. Então vou deixar o link aqui na descrição para quem quiser, e também no primeiro comentário. Vou deixar tanto na descrição quanto no primeiro comentário deste vídeo, para quem quiser comprar. Você aí que já tem uma Storm 200 ou quer comprar uma Storm 200, clica aí, dá uma olhada nos preços, coloca logo no carrinho, compra, já deixa aí no estoque de peças. Então, em relação a peças, vocês não vão ter o que dizer: ah, não tem peça. Tem peça, porque lá no AliExpress tem peça dessa moto a rodo, beleza? E para quem quiser a referência de moto, é a Lifan KPT 200. Lifan KPT 200. Vou deixar aqui todos os links para quem quiser comprar, e aí vocês já podem deixar no carrinho ou efetuar a compra. Quem já comprou, já quiser deixar reservado no estoque, já deixa logo. Isso aí já é um ponto positivo para a Storm 200. E novamente eu quero reforçar do acabamento dela, um acabamento bem legal. Eu gostei. Pelo preço, é um acabamento que eu acho que você paga, você está recebendo o que você pagou. Beleza? Hoje acabei não conseguindo encontrar engarrafamento gostoso, mas na próxima vez eu acho que eu vou conseguir sim. Eu vou caçar esse engarrafamento. Mas pelo menos vocês viram aqui a desenvoltura dela no trânsito, e eu deixei alguns esclarecimentos também. E a boa notícia é que aqui você vai encontrar peças, aqui nos links na descrição e no primeiro comentário fixado, vocês vão encontrar peças de reposição dessa Storm 200 lá no AliExpress. Vou olhar também se tem na Shopee, mas primeiro eu vou deixar no AliExpress, lembrando que tem imposto, tá bom? E também, se você quiser comprar aqui no Brasil com garantia, nota fiscal, né, seu direito de devolução, vou deixar também um link da Mega Motos. Eles vendem peças no Mercado Livre. Se você for Meli Mais, você consegue aí frete grátis, dependendo da situação. Então, tem a vantagem de você comprar peças Brasil inteiro, comprar na Mega Motos, que distribui aí peça pro Brasil todo, também da Storm, da Urban. Então aproveita, usa o meu cupom, com a vantagem que você vai ter nota fiscal e garantia. Mega Motos, beleza? Vou deixar também na descrição e fixado no primeiro comentário. Beijão pra vocês. Agora acompanha aí os membros do canal. Toca! Se não sei o assunto, só pesquisar 2 minutos e me torno especialista pra debater. Usa mais de 4 redes sociais de vez. Dá play em um vídeo de um qualquer, e preciso o dia inteiro validando a mensagem que mandou pra você. Usa mais de 4 redes sociais de vez. Dá play em um vídeo de um qualquer, preciso o dia inteiro validar.
mando pra você. É só um jovem dinâmico, não precisa entender. Uma pesquisa rápida, minha ideia é só debater. Corro nos canais, sou um influenciador, me convenceu. Em 5 minutos sou professor, em 10 minutos me torno especialista. Já está pronto pra debater com você. Professor, em 10 minutos me torno especialista. Já está pronto pra debater com você.